Aí pessoal, hoje nós viemos numa menor, ó. Ó, o sistema de montar totalmente diferente, ó. Levanta na máquina, os caras ficam ali. Mas a lenha foi puxada no carro de boi, ó. Carro de boi, caminhão, ó lá, ó. Essa já tá pronta. E essa já tá pronta. Você vai esperar a noite pra colocar fogo. Ó, aquele ali, ó, o prefeito, ó, encostado na máquina lá, com a mão na cintura. Desde cedo ajudando, ó. Máquina da prefeitura, caminhão da prefeitura, ó. É a prefeitura para servir o povo, ó. Agora na minha cidade tem uns bobos lá, uns babaca, que qualquer coisinha que você tá fazendo pro povo com as máquinas da prefeitura, eles querem denunciar. Denunciar o atendimento do povo com aquilo que é do povo. Tem bobo pra tudo, né? Olha lá o prefeito lá, ó. Encostado no cara da máquina lá, ó. Tá desde cedo aqui ajudando a puxar lenha no carro de boi, conversando com todo mundo. Aí, ó, esse aí é o prefeito, ó. É do povo para o povo. Tudo que é do povo dentro do município tem que ser atendido, ó. Ó, mais uma finalizada.